Sensação de liberdade, né? Infelizmente, a escravidão ainda existe e a gente precisa falar sobre isso. Que assim como a Madalena, outros possam se libertar dessa triste realidade. O interesse público já começou e você vai ver ainda hoje. Justiça determina que Correios façam entregas em áreas afastadas da Baixada Santista. A decisão aconteceu depois da ação movida pelo Ministério Público Federal. Ministério Público Federal em Santa Catarina consegue na Justiça a demolição de um condomínio construído em área de preservação permanente no município de Governador Celso Ramos. No Rio de Janeiro, permissionária de transporte público contratada sem licitação não faz jus a recebimento de indenização. Procurador-Geral da República anuncia a reestruturação da atuação do MPF no Amazonas. 30 novos procuradores devem chegar à região, 10 deles para atender exclusivamente ações relacionadas a indígenas e ao meio ambiente. Ministério Público Federal em todo o país investe em placas solares para garantir a economia de dinheiro público e energia limpa.